tem um certo questionamento, cara, que toda a história de copyleft não, tá, mas a história de Creative Commons, licenças abertas e tal, que tratam uma ideia, os caras falam que aquilo inevitavelmente vai levar à colaboração. Cara, eu acho que não é assim. Eu acho que a gente abrir espaços para qualquer pessoa se apropriar e tal, a gente pode levar a colaboração ou a gente pode não levar a colaboração. Eu acho que colaboração é um pouco além. Colaboração não é só eu publicar a minha música na rede. Isso não é colaboração, cara. Isso é nem um pouco de colaboração. Se eu estou espalhando minha música para quem quiser usar. As pessoas podem ouvir minha música, podem... Mas, assim, colaboração para mim é uma coisa de conhecer pessoas, de ter um contato. E nesse sentido, acho que até um certo perigo na história de licença livre para, vai, música, vídeo, coisa assim, que perde contato, assim, eu perco a necessidade de falar com a pessoa que fez o vídeo para usar o vídeo em outro lugar, eu perco uma grande, eu perco uma oportunidade muito rica de trocar alguma coisa com ela, sabe? Então acho que tem uma certa visão que também é legal a gente pensar, que é essa questão da automatização da colaboração, sabe? De uma superficialização da ideia de colaboração. De repente, eu posto no meu blog aí, estou colaborando. Eu não estou colaborando. Eu estou colaborando quando eu procuro uma outra pessoa e eu flexibilizo meu discurso, eu ofereço alguma coisa, eu pego uma coisa em troca. Espera aí. Pega aqui. Outras redes e pessoas que podem estar articuladas no espaço delas, com o local, que não estão sacaneando ninguém, que está fazendo o negócio que está na reciclagem, entendeu? Agora, se nesses encontros a gente tem que fazer o quê? Atualizar esses links. Mas por isso que eu digo, eu não acho que a gente precise do site da reciclagem um espaço qualquer um cadastra na RSS. Eu acho que a gente tem que criar um mecanismo para uma pessoa dizer, velho, eu quero cadastrar na RSS. Todo mundo recebe e fala, pô, beleza, põe aí. Eu acho que assim, tirar um pouco desse certo automatismo, da coisa de colabora, de repente todo mundo põe RSS lá e põe um monte de RSS, perde também, fica um mar de RSS. Tipo, tem gente que posta coisa pra cacete, sabe? Se eu for colocar o RSS pro meu Twitter, os meus links, não sei o que, vai ter RSS pra cacete. Mas isso não necessariamente vai ser interessante para a rede mais clara. Então acho que tem que ter uma questão de negociação da ideia de colaboração. Não partir sempre da ideia do automatismo, de sempre facilitar, porque a gente na real está dificultando uma filtragem disso aí. Vixe, Patrícia. Que eu percebo desde a época que eu só esnifava a lista e olhava, o AIE, assim, olhava todo mundo mandando mensagem. Depois comecei a me meter também, enfim. Vocês percebam que cada um de nós faz o que faz e faz com um plus a mais, faz do seu jeitinho. Talvez seja nesse sentido que a gente também tem que controlar muito essa questão da colaboração que o Felipe está falando, porque a gente faz com muita delicadeza, se é que é essa palavra. Eu vou dar um exemplo para ficar mais fácil de explicar. Quando a gente fez o Natal Livre agora em dezembro no Paraná, a gente começou porque a gente começou do zero. Na realidade começou assim, falar com o analista, vamos fazer alguma coisa, uma ação isolada de uma pessoa tentando fazer algo. E o Felipe bota até não esporo entre um assunto e outro. Eu disse, beleza, vamos juntar uma coisa com a outra. O que eu preciso para ter um esporo? Preciso de um local, como é que eu vou conseguir um local? Então, a brincadeira começou a evoluir de trás para frente. A gente pediu as doações, aí a gente ganhou as doações, arrumamos para quem dá, conseguimos o local emprestado para guardar as doações. E aí a gente foi tomando conta daquele espaço e oferecendo outras coisas que a gente poderia fazer, cursos e tal. Por quê? Porque é assim que a gente acaba começando. Mas não posso montar, por exemplo, um cluster de vídeo se eu não tiver o que fazer com ele. Então, mas para fazer as maquininhas, a gente compilou nossa própria distribuição de Debian. Para não deixar que outra pessoa vá lá e reconfigure as maquininhas, a gente limpou elas ao hardware em assembly. E aí começa a brincadeira. Então, existem coisas. Eu tenho 386 rodando Debian Root. Eu acho que na lista ninguém conseguiu ainda. A gente criou uma distro com 2 megas. A gente traduziu as vitais em uma noite. São esses detalhes pequenininhos que fazem a gente ser meta recicleiro, às vezes. Então, o pessoal vai lá e põe o telecentro e ele copia uma distro, ele baixa. Existe um processo que é mecânico, que é tecnicista em muitas partes, que eu acompanho, não vou dizer todo.
alguns para tentar ajudar, que é tecnicista. Então vamos dar um curso, companheiros. Ou a cartilha do curso é esta. A modo de montar a máquina é este. Nós só montamos hardware de tal a tal. Nós não temos esse limite. Eu acho que é isso que transcende um pouco essa questão do que é o meta-reciclagem, porque é montar laboratório, não é montar laboratório, o que seria? E até nessa questão da colaboração. Está pronto o manual, como a gente na comunidade de software livre faz, não garante mesmo a colaboração. 99% das pessoas são usuários, eles só usam e eles ainda reclamam porque não está bem traduzido. Ou eles reclamam que, porra, a interface podia ser mais bonitinha, tipo parecida com o Windows. Mas a gente trabalha lá 8 horas por dia com o patrão pagando, às vezes em outra atividade, mais 8 horas, 10, 12, 20, muito mais, às vezes por semana em casa, em contraturno, fazendo tradução do Gnome, fazendo patch para o Debian, fazendo software novo, a gente vai trazer um para o CPLEX, a gente está sempre desenvolvendo. E aí? Eu não vi a comunidade, mas é pouco legal. Não é uma questão de tu ter um muito obrigado. A questão é que a gente tem que cuidar muito, porque é 0,0001% que realmente vai pegar e vai dizer, putz, que do caralho isso aqui. Eu acho que eu posso botar o meu euzinho lá dentro, assim, e enfiar, sei lá, um códigozinho de assento, dar uma florzinha do lado da página. É isso que faz diferença. Faz diferença a gente vir pra cá e ficar assim, pegar, abraçar, pô, valeu, conhecer o fulano, ah, eu sou a fulaninha. E saber o que a gente tá fazendo, é isso que deixa a gente diferente. E isso não vai fazer as pessoas que entram na lista, que são muito mais do que estão aqui ou que participam ativamente, continuarem no meta. São sniffers, como eu era no início. Eles olham, acham que pode se apropriar de alguma coisa que é interessante. Entra muita gente para ver trabalho de colégio, se vocês perceberam, teses. E agora eu não vejo muitas teses circulando lá dentro, por exemplo. Mas elas são feitas com o meu conhecimento, com o teu, com o teu, com o teu. Até copiada que a gente largou lá dentro da lista. Então eu acho que é mais ou menos por aí que a gente tem que controlar. Não sei se